a final em 2 semanas e acredito que hoje a pressão não seja menor do que foi semana passada na Copa da Paz. Joga hoje num campo diferente do que jogou a competição inteira, um campo maior, mais pesado e de gramado natural. Primeira pergunta, como que veio Regina psicologicamente para esse jogo que pode acabar com o jejum? E segundo, se o tipo de gramado vai atrapalhar ou não a equipe do Regina hoje? Não, acho que se for atrapalhar, atrapalha as duas equipes, né? O time deles também tem qualidade, invicto, estão invicto também. O time está focado, está concentrado, conversamos bastante a semana inteira, hoje concentramos logo cedo, 9 horas da manhã já estávamos concentrados para o jogo. Acho que o psicológico não vai atrapalhar nada, não. Com todos que eu conversei essa semana, colocam um favoritismo enorme sobre o Regina para essa partida. Como que vocês lidaram com isso durante toda a semana? Final não tem favorito, porque final você não joga, você ganha. Campeonato inteiro você joga, na final você ganha, entendeu? Então se não jogar o jogo, um vacilo que a gente der, o time deles também tem qualidade, de favoritismo fica pro lado de fora. Pra gente não tem oba-oba, não tem favoritismo, porque lá também tem 11 homens defendendo a sua camisa e querendo conquistar o mesmo troféu. Então obrigado, boa sorte, Valinha. Obrigado. Alex, como a gente colocou no título da matéria na semifinal, surpreendente. Ninguém esperava o Catados aqui hoje. Então como que o Catados chega num jogo que pode fazer história? Chega com a mesma humildade desde o primeiro jogo da Garanhão, com a mesma vontade e a mesma superação que a gente sempre teve. Essa é a marca do Catados. Respeitar para ser respeitado. Dentro de campo, o que fazer para vencer o Regina? Já que hoje a arena é diferente. Jogou o campeonato inteiro em campos sintéticos, pequenos. Hoje pega um campo pesado, grande, de grama natural. Tem alguns jogadores que é acostumado a jogar em grama natural para jogar no profissional. E o segredo para ganhar o jogo hoje é manter a posse de bola. Quanto mais posse de bola a gente tiver, menos isso que a gente vai correr de tomar o gol. Então, obrigado e boa sorte. Obrigado, igualmente. Soltou o tempo. Primeiro tempo de superioridade do Regina, mas ainda assim com muitas dificuldades em acertar o último passe. O time deles veio com a proposta de defender, estão defendendo o jogo todo, por enquanto até o momento estão conseguindo se defender e é uma bola, né? Tanto para nós, tanto para a gente, tá se impondo, tá tentando, mas se Deus quiser, acho que no segundo tempo a bola vai encaixar e a gente vai fazer o gol do título aí. O que tem que mudar ali na frente para conseguir fazer, encaixar esse um passe e chegar até o gol para acabar com o jejum? Não, na verdade eu acho que não tem que mudar nada, a gente tem que continuar da mesma forma. A bola que chegar ali no Felipe, no Miranda, é mais rapidez no último passe. Não precisa mudar nada, é só mais rapidez para encontrar o passe perfeito. O Ceará tá com 4, 5, 6 lá atrás, lá, jogando por uma bola. E não tem que mudar nada, eu acho que só a rapidez no último passe. Thiago, a gente já viu diversos jogos, diversas finais dessa pressão toda e o time adversário conseguir encaixar uma bola e conseguir fazer o gol. Você não acha que tem que encaixar rápido essa jogada ali na frente, que pode fazer falta, pode complicar lá na frente? Já vi também, já vi vários jogos assim, mas eles já tiveram a chance deles, né? Já encaixaram a bola que tinha que encaixar e hoje não vai ter mais. Meu time não vai deixar e lá na frente a gente vai fazer o gol que a gente precisa. Então obrigado e boa sorte, Lucas.
Não desrespeitando o outro time, ele merece. Mas a gente também. É muito tempo. Você merece, minha mãe. É muito tempo, ninguém sabe o que é isso. Só a gente aqui pra sentir, gente. Vocês não sabem. Não sabem.